Indo-a-la serra arriba delantre da minha piara, repicando o meu caldeiro e remandando minha samarra. Repicando o meu caldeiro e remandando minha samarra. Quando me saliu uma alhoba que era grande e era parda. Quando me saliu uma alhoba que era grande e era parda. E levou-me uma cordeira lá melhor de lá piara. E levou-me uma cordeira lá melhor de lá piara. Arriba sete cachorros abaixo perra guadiana, arriba sete cachorros abaixo perra guadiana. Se me agarrardes la lhoba, vou na cena tenéis ganha. E se não me la agarrardes, cenareis com la caiata. E se não me la agarrardes, cenareis com la caiata. E corriram sete léguas, toda sete por arada. E corriram sete léguas, toda sete por arada. E ao fim de las sete léguas, já la lhoba iba cansada. Al fim de las sete léguas, já la lhoba iba cansada. Pido-te a ti, pastor, por Deus e por la tua alma. Pido-te a ti, pastor, por Deus e por la tua alma. Que me chames estes perros que me vou para la montanha. Que me chames estes perros que me vou para la montanha. Tu mai perros la cordeira, lle vai la pala piara. Tu mai perros la cordeira, lle vai la pala piara. Não queremos la cordeira que la tenes lluvadada. Só queremos la tu pel pal pastor uma samarra. Só queremos la tu pel pal pastor uma samarra. Ya la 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 la. Hey! Hey, boy! Hey! Hello! Hey! Hey, boy! Hey! Hello! Hello! Hey, break! Hey, Jan! Hey! Hey, anda! Hey, video! Hey! Hey, que quero um cordeiro! Hey! Hey, que garra! Agarro! Agarro, perigo! Agarro! Ei, perigo! Olha, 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 olha! Ei! Ei! De onde vens? Deixa-me guiar os teus sonhos. Suster, como a branda cabeleira das árvores ferradas à terra sustém a seiva e a aragem. Suster o desejo do par. Pelos caminhos menos retos prosseguirá a errância sem enlace aparente. Sobre o rastro vêm inscrever-se os mais antigos sinais de toda a trama e a perseguição. Eles derivam sobre o trilho esquivo da promessa impraticável, absortos como os deuses numa esperança mortal. Na provação sem palavras, indesistentes, eles são criados homem e mulher, silentes sob a garra e larguíssimo voo das grandes aves, do costume que agoniza, da lenda tão antiga de uma reparação que sangre. Contemplai como é povoado de trilhos simples e cristais da memória dos povos o deserto do amor crescente, a travessia da culpa repartida, desigual. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde.
Boa tarde, senhora. Senhora, tão bonita. Ela é? Parece uma moura. Parece mesmo uma princesa. Oh, que bonita. Será alguma moura encantada? Será. Antigamente havia muitas mouras encantadas. Diziam as lendas que quando estiveram aqui os mouros, que ficaram muitas mouras encantadas com grandes riquezas. E há quem sabe as encantadas mouras. Mas não são para mim nem para ti. Ela parece mesmo uma princesa. Se a causa é uma moura encantada, ainda deve ser dos tempos de Mahoma. Diziam os antigos que nos tempos de Mahoma. Sabem quem era Mahoma? Mahoma. Maomédi. Maomédi era um rei. Um rei dos árabes. Era de Damasco. Não sabes onde é Damasco? Nós não. Damasco. A capital da Síria, que é ao pé de Jerusalém, e dali era o tal Maomédi, que era o rei dos árabes. E depois, ele foi um criado de um rico, dos árabes, de Damasco. Ah, e depois... Era um caravaneiro. E depois morreu o patrão e casou com a mulher. Mas como a mulher era rica, fez-se depois com a riqueza que tinha, depois a fama que teve, chegou a ser rei dos árabes. E depois um comandante lá das suas tropas, que chamava-se Tariq, e mandou a conquistar a Península Ibérica. Vós não sabeis o que era a Península Ibérica? Não sabemos onde. É Portugal, Espanha. Ah, é. Península Ibérica. E depois, mas não foi com o sentido, não o mandou para cá com o sentido de conquistar terras. Mandou-o porque ali tinham a sua religião, era o alainismo. E é como os nossos missionários também. E tem-se marcharam lá para Moçambique, Angola e para ali, a estender a sua religião. E depois... Como as tropas que arranjou por essa África fora, as Tariq fez a guerra do Guadalete contra os iberos, dizia a história. E depois perdeu Dom Rodrigo, que era o rei dos Visigodos, perdeu a guerra do Guadalete. Pois os antigos, com esta dança dos pauliteiros, cantaram, faziam uma cantiga a Dom Rodrigo, perdeu a guerra. Dom Rodrigo era o rei de Pelágio, era um príncipe, mas Dom Rodrigo era o rei. Depois fizeram uma cantiga que dizia assim: convidaram a Dom Rodrigo a pan e a vino e a carneiro por assar. Mas quanto mais valia não o convidar. Os antigos também já faziam pouco dos outros. E então era o tempo dos mouros. E muitas mouras que traziam o fio de ouro. E depois iam buscando o fio de ouro. E se não se enganassem, dizendo algumas palavras que eles sabiam, se não se enganassem, o fio saía embrulhado, fazendo um novelo, e no fim saía a moura encantada. Se se enganavam nas palavras, a moura ficava encantada outra vez e não adiantava nada. Cada um trabalha no seu ofício. Eu soubesse desencantar mouras e a ver se acaba uma tão bonita como aquela que aqui passou o bocado. Mas não sei as palavras, porque as mouras diz que há que desencantá-las por meio da noite. Eu, por meio da noite, dá medo, ao lobo não posso sair. Nós tenemos muitos nabos a coder numa panela. Mira,
Que está enterrado um tesouro de la penha das palombas até la penha do muro. Mas eu, para mim, não quero porque não sei gastar. Tu marido é venido? Sim, senhora. E que te ha traído? Um avenido. E quanto lhe ha custado? Real quartilho. Ai, Jesus, mis caravanillo, ai, Jesus, mis caravanillo, que l'ha costado real y cuartillo. Ai, Jesus, mis caravanillo, que l'ha costado real y cuartillo, que l'ha costado real y cuartillo. Vim. Ainda me lembro-me destas coisas, destes bailes antigos. Ainda me lembro de quando o tio San Roque, tu não te lembras do tio San Roque? Que andava, quando andava a fazer saltos de pedra para as ribas. Já não te lembras quando o tio San Roque andava a fazer saltos de pedra para as ribas? Enquanto que ele fazia a nariz e os olhos, porque disse que se não fazemos estar uma perna no aire a nós, enquanto fazia a nariz e os olhos. E depois fazemos então poner, porque disse que senão o santo que não fazia milagre. Depois fazemos poner então com uma perna no aire e ele a fazer as narizes e os olhos do santo. Mas tardava muito a fazer. Mas depois tardava muito e nós cansados, já que até começávamos a cair e depois ralhava connosco, disse que o santo que não fazia milagres, porque a culpa era nós. Lembra-me destas coisas assim, sabes? Tu também não te lembras já dos teus anos? Ah, não lembro, mas muita vez. E o mestre tinha tanto santo feito aí? Tinha, fazia-lhes de palo. Por Santo António, com a gaiata. Fora da legineira. E de pedra, fazia-lhes de pedra. Nas arribas fazia-lhes de pedra. E aí tinha muitos santos aí no legineira. Tinha Santo António, com a gaiata e... Era mesmo Santo António. Fazia. Nós fazíamos ali nas arribas, não me lembro já o nome dos santos. Como ele punha ali o nome dos santos. Ele ia dizer, este é São Calixto, este é... E depois eu então... Eu vi nomear o Santo Calixto. São Calixto também era amigo dele. Mas fazíamos estar com o ciclo... E fazíamos estar com a pedra lá e iam um garoto cansado, íamos quantos garotos, e depois já todos cansados, já nos caímos e ele não nos queria deixar baixar a perna, disse que senão os santos que não faziam milagres. Ainda me lembro. E os santos ainda tinham desses de palo, ainda poucos anos já que os tinham. Aí eles tiram o Filipe. Ah, tiram o Filipe. Não nos havia de estragado, que era que não estavam mal feitos. E mesmo as janelas eram umas janelas. Isso. Se as tinham mais no sítio, essa janela, conforme a tinha ele feita com os santos. Postos ali, assim, pois tinha uns valia bonito. Tinha valia também para virar. A certa não havia de estragar. Embora ela tirasse, mas não havia de estragar. Tem pelo menos 4 ou 5 santos todos na janela. E feitos na madeira, não é? Feitos na madeira. Feitos na madeira da janela. Pois. Estava uma coisa bem feita mesmo. Numa janela até tinha um couro redondo como uma estrela. Isso. Já me lembro também. Tinha um couro redondo e depois os santos um tanto de e os santos feitos na madeira de janela. Ah, sim. Pois olha, essas janelas não lhe estragavam e já eram capazes de lhe apagar bem, sabe? Ainda uma vez os rapazes fugiram a cantear a janela por causa dos santos. Ainda assim a cantear a janela. Porque era mal educado, senão não era assim. Mal educado, isso é verdade. Mas, e a cruz, uma cruz que fiz na bogueira. Era um coturrinho, mas não era com ela. Apanhou um coturrinho e ainda estava a pila na crona. E depois parece que ela partiu na Tissandinés, ou não sei o que também. E estragou-la, mas. E depois não tinha esta penha de ribas, mas arriba não um tronco de sombra, a penha de aguçadeira. Aqui tinha o rojo. Aí estava o rojo. Tinha o rojo. Ponemos uma pedra no meio. E na sombra aí que marcava nas horas. A sombra aí que marcava nas horas. Era como a mediana. Pois ainda me lembro eu disso. Era a avó de Isabel. É. Tu, meu avô São Roque. Tu já não te lembras? Lembro-me dele, mas já não me lembro de andar a fazer os anos, mas lembro-me ainda dele. Ah, tu sim lembras ainda dele? Sim. Eu lembro-me dele. Ainda me lembro como uma vez que meus filhos bailaram um ganado de garotos aqui no cabanhal, naquele cabanhal que agora tem o meu cunhado Felipe. Não recordava bailar e a entregar a avó de. Às irmãs de avó de aqui, do pai de Augusto.
Pois eu lembro-me que guardávamos umas ovelhas, sabes? E depois, todas as tardes, nos ia a esperar, quando vínhamos. Mas quando tinha que pagar, ia para um dia e punha-se a fazer o santo. E era, andamos... era capaz de levar aquela bacia de vinho? Ai, baba, levava uma vinha assim. Está bom. Temos um dia frio. Mas olha que panorama tão bonito, hein? Estas plantas. E eu ver a esterva tenrinha, não vê? Faz-me lembrar a história do burrinho. A senhora não sabe a história do burrinho. Quer que lhe conte a história do burrinho? Então vou contar-lhe. Olha, era uma vez um burrinho que num prado muito mansinho pastava com mansidão e ao pé dele descansava o seu dono que mostrava ser feliz como os que são. Mas eis que estranho ruído chega dos dois ao ouvido e põe-se o dono a perguntar: ouviste ou foi ilusão? São ladrões. Olha que são que te vão levar consigo. Volta o burro, o doce olhar, ainda roer devagar, e diz para o dono que o guarda: e se um ladrão me levar, acaso terei que usar em cima desta outra albarda? Isso não, responde o dono, ainda que os ladrões te tomem e com ladrões tu te vas, essa ideia te lá afasta, pois uma albarda te basta e outra albarda não terás. Então disse-lhe o burrinho: pois então fuja você, porque o perigo certo vê. Eu por mim fico a pastar. Pois esta albarda que me assenta não diminui nem aumenta de que me serve a balar. Ensinava este burrinho a quem se mostra tolinho e tratos a vida dá, que é tolice a fadigar-se e em passos longos cansar-se para ficar onde está. Por isso digo eu, seja pequeno ou grande, o meu voto ninguém merece, porque depois do meu voto dado, o dono do voto cresce e depois que está lá em cima, olha abaixo e não conhece. Na desgraça da vila e esquecer dos seus bens, eu atrevi-me a prometer ao herói uma vitória contra as hostes do mal, a minha própria vida. A minha invocação tomou alento da grande fé dos contadores de histórias. E eu não sabia que, ao conduzir o emissário jovem a uma errância indecisa, me condenava à abjuração de todos os meus poderes. Tomando ele o meu corpo e silêncio, vagueávamos por infernos pobres sob o sorriso benévolo dos que esqueceram já as fórmulas mágicas do desatamento dos encantos. Eu me queria mulher ao desterrá-lo da pequena comunidade de vivos e de mortos onde tinha comércio, prometendo-lhe uma destinação muito mais extrema. Ignorava, porém, como essa passagem régia havia de fazer-se pelo dentro do meu corpo nas suas terríveis metamorfoses. Como uma pátria que de novo divaga as suas lendas de esplendor e infortúnio, eu, ocultamente suplicante, perseguia a paz e a fecundidade de outra história. Agora paga bem a grilha, mal para os pais que é para os filhos. Agora paga bem a grilha, mal para os pais que é para os filhos. Agora paga bem a grilha, mal para os pais que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a rapada vai a grilhos, mal para os pais, que é para os filhos. Quando a
Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Quando repara bem a grilha, não pode fazer que é palpinho. Ora, escutai, toquemos ao concelho por causa do aganau. Que falta? O que é que queres fazer? Se vamos a dar uma volta por ainda, a ver se vemos algum caçadeiro ou se vemos algum modo de onde desaparece. Já que dizes que falta muito aqui de ir a saber deles. Mas mesmo. Onde estão os gastadeiros? Eu fui com eles e não vi gastadeiro, nem se espantou o aganau, nem vi lobos. Pastor... E as coisas à noite, Alberto, já se queixou que lhe faltavam duas. A pastor também disse que não há visto gastadeiro. Pode ser algum de fora, que vou rebuscar por ele. Pode ser algum de fora, cada dia. Não tinha ninguém. Para vender. Agora estão caras. Dá lugar, não tinha ninguém, que daqui não falta nada. Cada roupa nos candeeiros e o pão nas ceias e não falta nada, portanto, vai dar uma volta de noite aqui, estreitar no lugar. Damos uma volta de dia, a ver se vamos a uma coisa. E de noite estreitamos, a ver se nos. E quando quedaram salvados por ali, que de correr por ele. As ovelhas pensam saber se é arriba. E quando quereis ir? Manhã. Manhã mesmo. E a correr vamos? Vamos seu? Não disse eu, não disse eu. Então, escutai, levantámos-nos seu, almoçámos e as nuvens salimos. Levamos merenda. Levamos merenda para não, e um cântaro de vinho para não. Para melhorar a casa. Casa a perder tempo. Só lá vamos, bom. Eu devo marchar. Então, fiquem todos avisados e amanhã deixei os salimos. Vamos lá, seu. Toca, com certeza que tens todo o tempo e todo o espaço. Yeah.
achou, rapaz? Estás tão triste? O que te aconteceu? Os canhões estão-nos a descer. Fisteaste do diabo. Vai por este caminho abaixo, que lá encontras um ribeiro com três meninas a banhar-se. Duas são malas, uma e a bona. E a Branca Flor, pido que te ajude. Thank you.
como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Tenho três meninas, não tenho o que lhe dar, pongo-me a cantar e ensiná-los a bailar. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Baila, Pedro, baila, senhora, quero o pão. Baila mais um pouco, que logo te darão. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Tenho três ovelhas, mais uma cordeira, quero-me casar e não acho que me queira. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Vamos à cama, vamos a dormir, eu lhe vou a manta e eu lhe vou o candil. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Bibenila gaita, lugaiteiro não, oh, que pena tenho no meu coração. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Mira-me, Miguel, como estou de bonitinha, saia de burel, camisinha de estupinha. Qual é a condição? Protege como tu queres. E em que te posso proteger? Que o teu pai destitua as ovelhas que tem. Proteger-te-ei, mas nunca dirás a meu pai que me viste ou me falaste. Para que entregue as ovelhas que roubou? Primeiro tens que me trazer um canal de vinho feito com as uvas das cidades. Não te inquietes. Descansa a cabeça no meu regaço.
Aqui lhe trago vinho. Viste Branca Flor? Macai, Malaço, vi Branca Flor esta noite. Entrego o teu rebanho quando tragas um pão feito desta farinha. Deus acrescenta o pão no forno e graça a Deus pelo mundo todo, em louvor da Virgem Maria, um Pai Nosso e uma Ave Maria. Anda por aqui, Branca Flor. Macai, Malaço, vi Branca Flor desta noite. Só te entrego o rebanho quando me trouxeres uma guitarra que perdi no fundo do mar. Mata-me. E atira-me ao mar. Depois, chama por mim 3 vezes. Se é a terceira, não acudir. Ai de mim e ai de ti.
entrego-te o rebanho se casares com uma das minhas filhas. Escolhe a que mais te agradar. Canta calhandra na serra e lá no Aracutu via, e na beira do riacho canto meu rual viro dia, tiro lero alegria, tiro le viva folia. Anda, burrinho. Anda. Anda, vamos embora. Olha. Esta terra pobre, quem não trabalha não come. Há que trabalhar muito para não ter nada. Ar, burrinho, vamos embora. Vamos. Anda, burrinho. Vamos. Anda, burrinho. Anda. Anda, burrinho. Olha aqui. Vides esta espada? É a prova de que meu pai nos quer matar. Precisamos de fugir. Agora. Logo que com o dia desapareçam os poderes de minha mãe. Mata-os. E de aparelhar aquele cavalo que anda como o pensamento e não o que corre como o vento. Assim, ninguém nos poderá alcançar. Thank you.
meu menino se transforma numa horta e eu num hortelão. Deixe passar por aqui um rapaz e uma rapariga montados num cavalo que corre como o vento. Vendo alhos, compro nós e vendo alhos, vendo alhos, compro nós e vendo alhos. Transforme numa ermida e eu num ermitão. Deixe passar por aqui um rapaz e uma rapariga montados num cavalo que corre como o vento. Vai o padre, volta, tim, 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 toca a missa, vai o padre, volta. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar, tim, tim, tim. Toca a missa, vai o padre para o altar. Divagamos, claudicantes como um exército dual pelas veredas mais desviadas, par solitário em demanda da grande via onde acháramos a abolição simultânea do vício da soberania e do costume gasto. Ofuscado pela névoa que ornava dos grandes esplendores remotos das águas móveis na aurora e dos globos estelares noturnos, eu segui essa sombra em retirada da demasiada fronteira entre os dias e as noites, a ignorância altiva, a virilidade sem sulco. Eram talvez as águas da minha memória mais arcaica que nimbavam de lágrimas o seu corpo ornado dos ouropéis da origem, e eu ia na promessa a que me havia incitado, dócil e renitente. Desenhada na névoa das primícias, parecia a compactez dos nossos corpos em deriva toda a humanal existência possível, de onde a preparação das terras e das lendas retirava sustento e novidade. Alentado por uma humildade muito nova, pois que ela era mulher e desconhecida, e tomando assento sobre a recente memória das suas feitiçarias, eu me julguei erradamente votado a trazer a notícia do advento dela e das suas colheitas a todas as povoações, abdicado de mim e dos meus, no seguimento daquelas coxas dulcíssimas em viagem ondulante por meandros de riacho e lombas de terra arada, cuidando que ela detinha a rota mais segura.
Eu não sabia que o seu destino se encorpava da extensão do meu membro e da apelação do meu nome. Eu não sabia que movíamos montanhas passageiras na retina dos nossos olhos apenas por lhe haver escutado altivo o desafio cândido e que ela tão somente prosseguia ao meu segui-la. Eu não sabia que os elos que os antecessores legam sobre o intransponível de outro modo se haviam erigido sempre da dual ilusão que nos mantinha, fileira escassa e fiel à lei severa do percurso árduo, ladeando os casais dos homens e a sua sucessão sem júbilo na preparação do amor. No cu, fizeram-lhes eu, comer-lhes tu, oh, oh, oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comer-lhes tu, oh, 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 oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comer-lhes tu, oh, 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 oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comer-lhes tu, oh, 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 oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comeram-lhes tu, oh, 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 oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comeram-lhes tu, oh, oh, oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comeram-lhes tu, oh, oh, oh. Ru, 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 papinhas no cu, fizeram-lhes eu, comeram-lhes tu. Grande e dolorosa e secular foi a atenção dos homens aos malefícios da separação das terras e à infecundidade. Onde, onde descansarei a compaixão sem objeto e a vacuidade do meu ventre? Algumas comunidades e corpos estão condenados, não há quem, de onde não é possível a religação. Ultrapassada a ponte que é a antiquíssima vitória sobre o vácuo, a construção de ogivas, mensuração da tessitura da pedra contra a passagem da carne, cantamos sobre a morte e o esquecimento, como se houvera diante de nós surdido um novo corpo. Resplandecentes como iniciados, perdéramos a condenação da origem. Começaria então de veras a descida sobre o território em transe e haver a guerra dos nossos corpos acesos contra a suspensão da diferença. Havíamos de gerar ou perecer sem história.
Ó deuses novos, calcastes aos pés as leis antigas, arrancastes-me das mãos. Mas eu, desgraçada, a quem vós desonrastes, hei de fazer sentir a esta terra todo o peso da minha ira. Hei de vingar-me do coração lançando sobre a terra um veneno. Um veneno que a torne estéril. Advirá então à folha uma lepra mortal. E igualmente mortal para a criança. Abatendo-se sobre a terra, deixará, ó justiça, bem impressas no solo, manchas fatais a todo o ser mortal. Gemendo, pergunto-me, que fazer? Irei ser motivo de chacota? Irá desprezar-me o cidadão? Temível foi a afronta, triste a humilhação que as desditosas filhas da noite suportaram. Não fostes humilhadas. Razão não tendes, pois, para com tão extrema fúria tornardes impossível, deusas que sois, a cultura da terra aos seres mortais. Eu sou, e Zeus o sabe, a única das deusas a saber onde está a chave do aposento em que se guarda o raio. Mas não nos é mistério usar aqui do raio. Acede aos meus conselhos. Não lances sobre a terra imprecações sem tino que impeçam de crescer os frutos. Refreia a negra vaga da tua ira amarga. Pensa, sim, que has de ser profundamente venerada e que onde eu habitar, habitarás também. Terás neste vasto país as primícias da terra que no dia do nascimento e no dia das núpcias sempre te serão ofertadas. Hás de então achar bons os meus conselhos. Eu sofrer essa humilhação. Oh, eu e a minha alma antiga, obrigada a viver neste país como alguém impuro e desprezível. Ah, não. É só cólera o que eu respiro. É só rancor. Ai, terra. Quanta dor trespassa as minhas carnes. Quanta dor me fere o coração. Oh, noite, minha mãe, escuta-me. Outros deuses, com seus ardis invencíveis, me arrebataram antigas honrarias, me reduziram ao nada. Desculpo a tua cólera. És mais velha do que eu e mais sábia, por certo, tens que ser, conquanto me dotasses eu também de grande discernimento. Mas hás de lamentar deixar este país em troca de outra terra, pois já vos profetizo que, com o andar do tempo, crescerá a glória desta cidade e que, se conquistares lugar honroso junto ao templo de Erecteia, verás mulheres e homens em cortejo ofertarem-te o que de outros mortais jamais conseguirás. Não lances tu, porém, neste lugar que tanto prezo, esses sangrentos dardos que devastam as entranhas dos jovens e que, sem vinho algum beberem, os embriagam de raiva e de furor. Não faças como se faz aos galos, fervilhar de cólera o coração dos meus concidadãos. Não lhes inspires nunca discórdias intestinas que possam incitá-los uns contra os outros. Já nos chega a guerra com o estrangeiro, sempre ao alcance de quem aspira à fama. Mas nada de combates entre aves da mesma capoeira. E aqui tens o que de mim podes esperar. Partilhar comigo, venturosa, honrada e bem tratada, este lugar que os deuses tanto prezam. Eu sofrer essa humilhação. Oh, eu e a minha alma antiga, obrigada a viver neste país como alguém impuro e desprezível. Ah, não. É só cólera o que eu respiro. É só rancor. Ai, terra. Quanta dor trespassa as minhas carnes. Quanta dor me fere o coração. Oh, noite, minha mãe, escuta-me. Outros deuses, com seus ardis invencíveis, me arrebataram antigas honrarias. Me reduziram ao nada. Não, não deixarei de bem te aconselhar.
Não quero que te queixes que uma velha deusa como tu foi banida por mim, que sou mais nova, e pelos mortais desta cidade, ignominiosamente expulsa desta terra. Se respeitas a veneranda persuasão, se as minhas palavras podem abrandar e vencer teu coração, ficarás aqui. Mas se não queres ficar, iníqua tu serás, castigando esta cidade com o ressentimento e uma cólera que só podem ser nocivos ao meu povo. Pois licitamente gozarás da tua legítima parte e sentir-te-ás honrada neste país. Diz-me, Rainha Atena, que viver será o meu aqui? Será um viver sem quaisquer penas. Não o rejeites. E que honras terei, caso o aceite? Casa nenhuma poderá sem ti ser próspera. E para gozar de tal poder, acaso poderei contar contigo? Velarei pela sorte daqueles que te honrarem. E dás-me garantias para todo o previr? Para quê fazer promessas que poderão falhar? Já me sinto subjugado pelo encanto destas palavras. Abjuro da minha cólera. Se aqui te mantiveres, conquistarás amigos. Que queres então que eu cante em prol desta terra? Cânticos que lhe augurem uma feliz vitória. Soprem sobre este solo as brisas que vêm da terra, das ondas do mar, do céu. Soprem em dias de sol. Cresçam numa constante prosperidade os frutos da terra e do gado, e protegido seja o sêmen dos mortais nesta cidade. Quanto aos ímpios, extermina-os, pois como bom jardineiro desejo que à raça dos justos não possam causar dano. Eis o que te compete. Quanto às lutas assassinas onde se adquire glória, essas têm a ver comigo. Velarei para que esta cidade saia vitoriosa e honrada entre os mortais. Aceito viver junto de Palas e não destenharei de uma cidade onde Zeus omnipotente e Ares se abrigam. Precioso reduto que protege o altar dos deuses gregos, e na minha fatal benevolência faço votos para que um sol resplandecente faça brotar da terra em abundância os bens úteis à vida. Eis o que o meu amor por esta cidade conseguiu. Prender a este sítio poderosas e intratáveis divindades, elas a quem o destino encarregou de tudo regular na vida humana. Quem não souber conciliar-se com tão temíveis divindades, nunca saberá de onde partem os golpes que se abatem sobre si. À presença delas o arrastam os crimes de seus pais, e enquanto faz gala da prosperidade que tem, elas de cólera silenciosamente o vão minando e reduzindo a pó. Nunca um vento funesto açoita as árvores. Eis os meus benefícios. Que o fogo que impede os rebentos de abrirem jamais passa as raias desta terra. Que as tristes moléstias que devastam as colheitas jamais daqui se abeirem. Que a terra alimente as fecundas ovelhas que a seu tempo dois cordeiros hão de parir. E que o produto extraído de um solo rico honre para sempre a tão ditosa dádiva dos deuses. Acaso ouvis, vós que guardais esta cidade, o que ela se propõe realizar? Sim, entre os imortais e os deuses subterrâneos, de grande poder goza Augusta Irínia. E quanto aos homens, sem dúvida são elas quem traçam o seu destino. Para uns, canções apenas, para outros, uma vida imersa em pranto. Eu afasto os flagelos que prematuramente matam os homens. Dai às doces virgens a alegria de poderem viver junto de um esposo. Vós, parcas, soberanos juízes da sorte dos mortais, vós, filhas de nossa mãe, deusas que distribuís a justiça e que junto de cada lar marcais a todo instante vossa presença justiceira, venerada por todos os deuses. Que alegria eu sinto ao vê-las favorecer assim o meu país. Bendita seja a persuasão cujo olhar soube guiar minha língua e minha boca perante a sua recusa tão selvagem.
De Zeus, Deus da fala é a vitória. Vencemos sempre nesta nossa rivalidade em prol do bem. Que jamais a discórdia do mal tão sequiosa atrou esta cidade. Que o pó da terra, embebido no negro sangue desta gente, em seu furor jamais exija represálias que possam ser ruína da cidade. Permutem alegrias no mútuo sentimento de amizade e no ódio sejam solidários. É este, entre os mortais, para muitos males remédio. Pois não se encontram elas já na senda das palavras boas? Vejo agora que a presença destas terríveis figuras grandes vantagens trará à minha cidade. Sim, se amor com amor retribuindo, de honras sem paras rodeardes, estareis aptos a guiar este país e esta cidade pelo caminho mais reto e mais justo. Dia após dia percorremos sem falas as bolsas desviadas e os vales dos regatos límpidos, qual morto rente que de coisas passadas desobriga, dormindo e jubilando sobre palhas, inexoravelmente encaminhamos o defluxo dos nossos corpos para a ondulosidade do coágulo ferruginoso que haveria de religar-nos ao chão. Descíamos no tempo e nos espaços vagos entre as cidades, rumo a uma opacidade maior, a carne ou casa fixa, alguma margem vasta. Devínhamos então muito jovens, quais criaturas silvestres, olvidados de qualquer culpa, afetando pueris os modos do paraíso, separados e vagos como anjos carnais resplandecentes de uma luz primeva. Come on.
Bom homem, quem o amarrou? O senhor que o deu amarrar aqui a senhora. Do lado da minha casa, no lugar da Sanção de Sol, e era agora que nós temos. Um trabalho a tal custo, aqui para casa, outras duas horas, até aí. Dá-lhe 17 escudos por dia. Tenho uma mulher e dois filhos, como é que me posso explicar? E além disso, os senhores têm outros empregados que nos mandam prender. Assassinos!
Posso ir embora? Sente-se. Lamento muito o incidente, mas não posso tolerar este tipo de perturbações das minhas propriedades. A nós cabe velar pela sorte destas terras e impedir que nelas germinem ervas daninhas. Há uma ordem no mundo e custa embora o arrepio da nossa consciência, somos seu guardião. Você agora é minha convidada. Há um homem que foi morto. Eu sei. Eu sei. Em tempos era bom trabalhador. Outro homem foi humilhado. Preso como uma besta de carne. Minha mulher, meus filhos, o mais velho só é o pai, caráter forte, inteligência disciplinada, está em idade de cheirar as primeiras saias, mas tudo indica que não virá nunca a ser piado pelo coço da fêmea. Se não me estragarem, aposto com legítimo orgulho que temos homem para a governação desta casa. Quiçá deste país. A mãe dos meus filhos é a virtude em pessoa. Nunca lhe ouvi a voz. E durante 20 anos tenho honrado um leito honesto, embora pouco caloroso, como agora se diz. É pálida, atreita em enxaquecas, mas boa parideira. Pelo tempo das colheitas, ele manda as criadas varejar o trigo maduro para, com os grãos caídos na terra, alimentar as perdizes.
Jesus ainda fez prodígios muitos outros. Creram e viram. Não que os bem-aventurados. Viste-me porque Tomé crestes tu. Jesus disse-lhe, Achtung, meu Deus e meu Senhor. Disse-lhe e Tomé respondeu, To be or not to be. Fiel, mas incrédulo. Matthäus 28. Angelus Domini descendib de Celes et dixit mulieribus. Quamque erit isto rexit sic ut dixit Alleluia. Palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Por este santo evangelho, perdoai-nos. Irmãos e irmãs, amigos, cunhados e outros, o maná que caiu do céu não era um, eram três. Era a fé, a esperança, a caridade. A esperança não é nada sem a fé não é nada sem as obras. As obras são a caridade são as esmolas. É preciso haver quem dê esmolas, é preciso haver quem as receba. Porque muitos serão chamados e poucos os escolhidos. É necessário que haja, pois, muitos a receberem as esmolas, poucos aqueles que as dão, porque esses são os que se salvam. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só o Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas e por nós homens e para a nossa salvação dos seus céus. Encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Que assim se veja a força da Igreja. Que assim, se veja a força da Igreja. Que assim se veja a força da Igreja. Quando é que tu me leves a dar uma volta? Qualquer dia. Qualquer dia deve-te dar uma volta. Agora me posso levar porque o serviço é muito, como tu vês, tenho isto tudo para limpar, tenho os cavalos para tratar, de maneira nenhuma. Agora não há vagar nenhum. Mas num feriado, um domingo. Sim, está bem, um dia feriado ou um domingo. Mas será outro problema. Pode vir o seu pai. Se calhar depois é um caso sério. Não. O que é que tu fazes depois do trabalho? Depois do trabalho que eu faço? Trabalhar, o meu serviço é aqui, meus camaradas chegam-se à hora deles, vão-se embora e eu tenho tratado os animais, tenho que ficar ao pé deles, não posso abalar. Onde é que dormes? Durmo ali na casa ali ao lado, dormem os cavalos, o cheiro é que eu durmo. Tenho que guardá-los de noite, tenho que ficar ao pé com deles. Com os cavalos? Sim. Com os casinhos. Tenho que ficar guardá-los, não posso abalar. E nos fins de semana, com quem é que ficas? Os fins de semana, com quem é que fico? Sim. Pergunta bem, mas...
Não posso dar, mas aos fins de semana tenho de estar ali. Paulos, que é para, talvez hoje, devemos dar uma volta. Sempre me levas a dar uma volta? Leve-se. Anda. Eu ouvi dizer que... Não sei quando é que foi, há uns dias ali no Monte da Chaminé, parece que houve uma gente que... Não sei se revoltou, queriam mais ordenado. E depois juntou-se muita gente e havia lá uns dois fascínios que, enfim, nesta altura dá sempre. Obrigado. E começaram a fazer não sei o quê, a Guarda Republicana foi lá, matou-se, eu até assisti à agonia. Tudo o Miguel de certo tem conhecimento, aquilo não teve importância. Mais uma daquelas coisas que agora vão já acontecendo com certa frequência, mas os rapazes foram lá e... Sim. Não, resolveu-se, não é? Não, estavam bem agoniados, morreram bem com todas as... Enfim, eu fui assistir. Mas não resolvia-se fácil. Eles o que não querem é trabalhar. Essa é... Não querem. Querem estar à sombra. Quer dizer, o problema resolvia se nós tivéssemos mais liberdade de movimentos, não é? Bastaria realmente arrecadar aí uma meia dúzia de cabecilhas por ano. Isso resolvia-se. Assim, estamos sujeitos a dificuldades destas de vez em quando, não é? Mas eram... Ora, eram fascínoras, não é? Não. Os do costume, não é? Aquela meia dúzia. Os do costume. Dá uns tempos para entrar. São fascínoras. Bom, às vezes a gente... Os rapazes só querem um bocadinho mais de pão, talvez, não? Não. Querem mais pão. No fundo, o que eles querem é levantar os outros e obrigar os outros a quererem mais pão. E já o têm. Sim, mas a guarda toma conta disso, não é? Pois a guarda toma conta disso, mas que trabalho. Mas que trabalho desta organização. Extraordinário. Aliás, é o nosso papel, não nos compete fazer outra coisa e havemos realmente de ultrapassar isto, não é? Mas... Claro que os mataram bem, quer dizer, porque não os mataram assim de uma maneira... Os guardas lá dentro, é uma coisa que gostaria de esquecer. Os guardas não tiveram culpa absolutamente nenhuma, não é? Eles provocaram a situação de tal forma que não havia ali. Não havia situação, não é? Não. Mas... Ou ficavam os guardas ou ficavam lá. Claro. Mas a Igreja... Não, a igreja não poderia ajudar a atitude... da força pública, que é a Guarda Republicana. É isso, Dom Miguel, é isso. Não acha? Em vez de andarem com as mais físicas e encomendar os moribundos, é melhor que tratassem dos vivos e esclarecer. Às vezes nos ajudassem está bem melhor. E da gente nova, mas a verdade é esta, aparecem fascínoras. Bem, a gente nova, mas quem é a gente nova? Rapazes novos, olha, não serão lá muito velhos na idade, mas nestas andanças não são nada novos, não é? Nada novos. São os mesmos. Não, foram bem mortos e isso é indiscutível. Gostei da maneira como morreram, porque é curioso, porque na agonia, portanto, quando eu, enfim, até pediram um padre. Achei curioso. Fui lá... Olha, e os meus rapazes fizeram tudo para que chegasse a tempo. Se isso não acontecer, enfim, nós fizemos tudo. Mais uma vez prova. Não é, portanto, a idoneidade da organização, não é? Que realmente respeita, até, diga, vamos lá, respeita mais a morte até do que a vida. Calma. A ordem. Bom, mas a ordem é isso, não é? Exatamente. A ordem é isso, não é? O respeito pela morte.
Eis-me arredada nas areias da margem. Este é o lugar da separação das terras, onde o divagar atingiu o seu auge. Rotunda como esta extensão de águas que sobre si mesma se move, perdi pelo peso do meu corpo emprenhado de peso a faculdade de caminhar nos ares. Que a airosa fora a minha promessa e eu imitava as deusas mais amáveis condenadas a uma juvenilidade ímpar. Não sei chorar, ó águas, a interrupção abrupta dos jogos. Aquele amigo meu, citado e errante, foi posto ao lenho e eu, conforme as aparências do meu estado e origem soberana, recebi alimento e veneração dos mortais mais iníquos. Eis-me diante das águas do contínuo fervor que geme. Daqui empreenderei o caminho de regresso. Invoco sobre mim o crime que despoja da glória abominada e solitária. Quais vós, grandes águas descidas, apelarei de uma rota muito íngreme, um fio de água glorioso. Sustentada pela crença inicial dos amantes, retirei outrora do meu corpo esfacelado e lançado às profundezas um instrumento sublime a tanger contra a morte. Mas não fui ainda submetida à cólera, à injustiça e à misericórdia dos homens. Retrocedo agora ao território onde as deusas incólumes e as mais antigas lendas já não são plausíveis. Entrego o meu corpo e os seus frutos à necessidade e às bênçãos mais comuns. Ó águas do limite, totalmente ignorantes da inocência e da culpa, devoradoras dos ardores dos humanos e da sua navegação, devolvei-nos o dom materno que incita ao reatamento dos percursos, ao fio doce da celebração dos ritos fraternos na cadeia sangrada de geração a geração. Homem, este é o teu filho. Queríamos aquecer um bocadinho. Claro, está frio. Então, sentem-se. Eu até venho cansado. E é Filipe. Ah, encontrei-me lá com os lobos e me arrasco com eles. Ai, que menina tão linda. Querem pão? Queríamos uma bochinha, se pudesse. Então, sirvam-se. Aquele senhor também. Coma. Coma também, Luís.
Nós vamos acabar-lhe com ele, não é? Um pouco chega e muito acabas. Como é? A ferreira é que está boa. Como à vontade, como? Queres uma codinha? O fome não é grande. Mas o pão apetece muito. Escorrega-te por estômago abaixo. Ainda se fosse um golinho de água ou menos juntamente com este pãozinho. E uma febre? A febre ainda é melhor, mas a febre não é. Uhum. Então, com licença, minha senhora. Vamos lá comer um bocadinho. A ver se não arrefece os dentes. É o estômago. A braseira está boa. Tem frio, tem? Aqueçam-se. Temos muito frio. Ando lá da serra, fundo fria. Da grandeira. Oh, filho. Eu andei a arrancar um carro de torres, mas como estava assim, o monte muito molhado, vim-me embora. E eles também eram duros para mim. Eram reais, eram muito duros. Tinha muitas raízes. Pois tinha. A crista do enxadão é que eles cortam. Pagou. A crista do enxadão é que pagou. E as minhas mãos também. Até se me encheram de calo. Mas vá lá. O trabalho é que sai. Dei até tá a menina, dei-lhe. O trabalho é que sai tudo. Já dei. Coitadinho. Muita fominha apanhou hoje. E a senhora vive aqui sozinha? Não. Passei agora por aqui, descansar, a dar o leite à criança. Está bem. Estava com tanto frio. E ainda fez bem ter no Júlio Macejos, não? Morremos com frio. E o que é que fazemos para a noite? Só vamos fazer... Temos que ir às truitas. Um pote de batatas. Truitas, e o pote? E a panela? Temos que ir pedir ao vizinho. Fazia ao favor, emprestava-me a criança por um bocadinho. Tome ela um bocadinho. Tu queres? Tome ela um bocadinho. Oh, minha linda. Minha linda, minha linda. Oh, minha raposinha. A chaminé é que não tira bem o fumo. Pois não. Olha, a casa ardeu, não ardeu? Ardeu. Isto é muito antigo, muito velho. Ardeu. Está a caixa caindo. Deram-lhe descolmar por cima, que é para lhe entrar a hora. Oh.
passar por aqui. Três homens, com o menino ao colo. Não, nós vamos passar por aqui, mas com entre as luvas. A cabra nunca mais despega. Que é um rosto, uma crosta de terra aberta, se não for exposto a outro rosto que o sofra, a mãos que o lavrem e apaziguem, da fadiga dos vossos olhos sob a intermitência de luz e treva e fratura dos nexos, decifrai este corpo que abre. Batizo, criatura de Deus, pelo poder de Deus e de Virgem Maria. Se for a paz, será Gervás. Se for a rapariga, será a Senhorinha.